Começando o vídeo aqui no canal com mais um café da manhã. Hoje temos tapiovo, favorito do seu Wagner. Bolo de banana que eu fiz ontem. Um cafezinho com leite. Hoje é domingo. Vou gravar o nosso dia pra vocês. Então, vamos lá? Café tomado. E eu vou pôr umas roupas pra lavar antes da gente sair com a Brisa, que ela precisa fazer o xixizinho dela, né? Vou pôr umas roupas pra lavar aqui. Bom, gente, coloquei umas roupas, todas as camisas nossas da oficina, todas. O Wagner vai pra um curso amanhã em São Paulo, ele vai ficar lá 4 dias. E quer ir com as camisas da oficina, né? Então, vou deixar tudo lavadinho. Eu uso sabão em pó mesmo. E eu falei que eu ia botar roupa pra lavar depois sair com a Brisa, mas o Wagner já foi com ela. E até eu fazer isso, ia demorar um pouquinho. E já são 9 horas da manhã, a gente acordou mais tarde. Ela tá acostumada a fazer o xixi dela nas 7 horas, então coitada, né? Já tá... Eu uso Lisoform ou Pinho Sol nas roupas da oficina. No lugar do alvejante, tá? Uma tampinha. E, gente, eu comprei esse amaciante aqui, ó. Da Bombril, concentrado. Ele fala pra dissolver. Ok, eu faço isso. Só que mesmo dissolvendo, ele é super grosso. E, tipo, ó, ontem eu lavei umas roupas, ele entupiu o buraquinho da máquina que passa o amaciante. Então, eu não sei, eu vou tentar pôr bem pouquinho e mais água do que amaciante. E vou ver, mas também se eu pôr muito, eu acho que não vai ficar cheiro, né? Não sei, não gostei muito não. Mas eu vou usar, né? Porque vocês sabem que eu sou mão de vaca. Então, eu comprei e agora eu vou usar até acabar. Não vou comprar outra agora, não. Eu vou pôr bem pouquinho assim, ó. Sei lá, tipo, tem um dedo aqui. Vou completar com água aqui do tanque. Vocês estão no tanque. Vou colocar aqui dentro, vamos ver. Depois eu conto pra vocês se ficou bom. Mas não gostei dele, não, não recomendo. Aqui no quarto. A gente sempre usa o lençol mesmo por baixo, gente. Dificilmente a gente tira tudo. Então, depois fica meio amarrotado, assim. Principalmente o lado do Vago. O Vago não para quieto dormindo. Mas eu só estico tudo, sacudo. Beleza, tá tudo certo. E é isso. Aí, agora eu acho que eu vou dar um jeito naquela pia. Enquanto o Vago passeia com a Brisa. Resolvi vir dar um jeito na vida. Eu já lavei o rosto de manhã e passei hidratante. Mas eu vou escovar meu dente, arrumar meu cabelo, passar um protetor solar, trocar de roupa. Porque senão eu começo a fazer as coisas e fico de pijama o dia inteiro, gente. Claro que a gente tem que ficar à vontade em casa. Mas aí eu fico parecendo igual uma louca aqui no vídeo. Então eu vou dar um jeito aqui. Gente, eu comprei esse Scala aqui, mais caixas. Ele serve como hidratante e como creme de pentear. Tô usando bastante no day after ou quando eu quero prender, assim, fazer um rabo de cavalo, dar uma ajeitada. Uso ele. Tô gostando, indico, viu? Vou passar meu protetor solar. Esse é com cor. Da Vene, tô gostando muito. Ah, aqui ainda está, ó. Bem pouquinho, não tá saindo tão grande, tão dolorido igual antes. E as manchas estão diminuindo. Então, acho que os hormônios aí estão indo embora. Uma coisa pra lembrar, ó, fica meio que fantasminha no começo, mas depois fica mais natural, vai absorvendo. É que não adianta você esperar que o protetor solar com cor seja como uma base, porque não é. Ele dá um pouquinho de cor, disfarça um pouquinho, é bem natural, assim. Então é mais pra você, sei lá, se sentir um pouquinho melhor. Eu gosto de passar também
manteiga de cacau. Ou algum hidratante labial, mas eu, ultimamente tô usando mais manteiga de cacau. Pronto. Agora eu vou trocar de roupa. Pronto, gente. Me troquei, dei um jeito na cara aqui. Não me arrumar, né, pra ficar em casa, mas só com uma roupinha melhor do que ficar de pijama e descabelada, né? Ainda mais que eu tô gravando. Mas eu tô tentando fazer isso. Tipo, ontem eu também fiz isso. Eu levantei, troquei de roupa, coloquei uma roupinha melhor pra ficar em casa. Porque às vezes a gente fica tão esculhambada, né? E, meu, ainda mais agora na pandemia, você não vai sair pra lugar nenhum. Então, pelo menos dentro de casa, dar um jeitinho no rosto, se sentir um pouquinho melhor, né? Não precisa colocar um vestido de gala, mas se sentir um pouquinho melhor. E é isso, agora eu vou botar um brinquinho. Bom, gente, arrumei aqui a pia. Tinha uma baguncinha do café da manhã. E também tinha as coisas que o Vago fez pipoca ontem à noite aí pra gente assistir televisão, tá? Eu vou fazer duas coisas. É, vou mostrar pra vocês. Primeiro eu vou fazer a bonequinha da Brisa. Vou mostrar pra vocês como é que eu faço. Que é o Kong, né? Que é um brinquedo de reenriquecimento ambiental. Ele é um brinquedo recheável. E é muito interessante para raças muito agitadas e para cães que são caçadores, que é da raça da Brisa. Eles têm instinto de caçar, eles gostam de procurar as coisas, tal. Então a gente costuma dar para ela na hora do almoço lá na oficina, e aqui em casa agora eu tô começando a dar também. Porque ela fica querendo nosso almoço. E quando ela tem Kong, ela fica distraída com ele, porque ela gosta de tentar tirar as coisas de dentro dele e tal. Então ajuda bastante. E eu vou temperar uma carne que a gente comprou ontem, ela já vem temperada. Só vou dar uma complementada, vou deixar ali no tempero até a hora de arrumar o almoço. Bom, gente, vamos lá. Essa aqui é a bonequinha. Essa aqui é da Pet Games, tá? É, tem da Kong também, mas é bem, bem mais caro. Essa aqui da Pet Games, se eu não me engano, a gente pagou uns R$ 32. Acho que foi isso na época. Agora eu vi no pet shop esses dias por 45, aumentou bem. Mas o da Kong, ele é uns 60, R$ 70. Pra raça da Brisa, tem que ser sempre de mordida extra forte. Mesmo que você compraria pra um pitbull, você vai comprar pra um Dachshund, porque eles são bem destruidores. E esse aqui, roxinho da Pet Games, também é muito firme. Então a Brisa não arrancou nenhuma lasquinha, ó. Nenhuma, zero. Então eu vou mostrar pra vocês o que que eu uso. O que que eu coloco? Eu corto cenoura assim em cubinho, ó. Isso é uma das coisas que vai no Kongzinho dela. A gente mudou um pouco, a gente colocava aqueles bifinhos de carne, mas a Brisa tem uma tendência a engordar, então a gente parou com isso. Eu uso aqui esses biscoitinhos naturais, que é uma amiga minha que faz. Deixa eu pegar o pacotinho aqui pra mostrar pra vocês. Eu sempre compro uma quantidade boa e vou descongelando. Esse biscoitinho aqui, ó, Urba Pet Food. Quem é de São José? Eles fazem biscoitos, aqueles bolinhos de aniversário de cachorro. Então é sem conservante. É, eu comprei de beterraba pra Brisa, cookie de maçã e comprei de cenoura com manjericão. É. Então, que são os favoritos dela. Mas tem de legumes, tem de banana, tem vários outros. Vale super a pena. Aí ele dura 2 meses congelados e 8 dias na geladeira. Então eu vou tirando de pouquinho. Então são esses biscoitos que estão naquele potinho ali. E aqui, uma coisa que não é muito bonita de se ver, aqui é uma pastinha, ó, de ração. E o que eu faço? Eu ponho a ração da Brisa aqui nesse pote mesmo, coloco água quente. Aí eu deixo tampadinho. Depois eu venho amassando com um garfo, ou você pode bater no mixer, sei lá, e vira bem uma pastinha, ó. Outra coisa que a gente usa é o Pet Delícia, só que acabou. Até mostrei numa compra aí pra vocês, mas acabou. Então, o que que a gente faz? Aqui no fundo, ó, tá vendo que tem um fundinho que é menor, que é a cabecinha da boneca? Você sempre tem que pôr alguma coisa seca. Então, a gente põe a cenoura. Por quê? Porque aqui no fundo eles não conseguem tirar se for uma coisa pastosa, sabe? Então, vou pôr a cenoura aqui. Eu ponho bastante até. E agora, você vai preencher com a pastinha. Tá vendo como ela fica? Vou mais perto aqui. Aí eu vou preenchendo e vou meio que apertando assim pra dentro pra ficar bem recheadinho. Olha, a gente enchi aqui com a pastinha de ração.
Aí agora, o que que eu faço? Eu escolho um biscoito aqui, vou pegar, sei lá, de beterraba. Eu parto no meio e coloco assim, ó. Tá vendo? Vou pegar um outro aqui. Esse aqui é de cenoura com manjericão. Coloco aqui, ó. Tem que ter sempre um atrativo aqui no começo para ela se interessar em começar a tirar. E no fim, então aqui o atrativo é o biscoito e no final a cenoura. Aí tem que ver o que que seu cachorro gosta, né? Se ele gosta de maçã. Tem gente que põe banana amassada, mas a Brisa odeia. Aí agora eu ponho num saquinho, guardo na geladeira, na hora do almoço eu dou pra ela. Bom, gente, deixa eu mostrar pra vocês. A gente comprou essa costela suína aqui temperada. Como se a gente não comesse. É, como se a gente comesse pouco, né? Que a gente come direto, porque o Wagner faz. Mas assim, eu achei que era lombo suíno ou picanha suína. O Wagner falou pra mim, na hora, é costela. Só que eu acho que eu nem ouvi o Wagner falando, não sei o que deu na minha cabeça, mas peguei. A gente gosta, né? E também o tempero vai ser diferente do que a gente tá acostumado. Que o Wagner faz defumado com barbecue. Então aqui tem 1 quilo, ó. 26,15 custou. Ela já vem temperada, mas a gente vai dar uma turbinada nesse tempero aqui. Gente, o Wagner falou pra eu pesar pra ver se tem 1 quilo mesmo, que a gente achou muito pequena. Né? Mas sei lá se eles pesam congelado, vamos ver. Tem sim, amor. 1,148. Tem 1,148 kg. Deve ter umas 100 gramas do pote aqui. Na embalagem tá falando que é 1 quilo, então tá certo. Então, gente, vamos lá. Peguei ela aqui. Primeira coisa, eu vou jogar azeite pra ajudar a pegar, né, o tempero. Porque se não tiver alguma gordurinha aqui. Não que a carne não tenha gordura, né? Mas. Vou jogar azeite. Vou espremer um limão. Vai que tá tentando aparecer. Sai daí, vai. O limão. Gente, desculpa eu não participar do vídeo. Por quê? Você não tá participando? Porque a Vanessa não tá pagando os direitos de imagem. Ah, entendi. E ontem foi corrido. Fiz comercial pra moda praia da Moda C&A. praia? Moda praia? É. Você foi começar de sunga? Cala a boca. Não tá de nada. Pra quem não sabe, paga meu Deus a sunga, tá, gente? Ó, vou usar esse segura marido. Sugestão do marido. Ele não segurou nada. que não segurou nada. Uma dica pra você que tá arrumando algo para segurar seu homem. Nada segura um homem além do amor. Não adianta. Aí, aqui nesse potinho, eu tenho alho. Então, vamos dar uma caprichada aqui no alho. Quer água, Vanessa? Aí. Vai falando merda. Aí eu vou espalhar com a mão, gente, porque não adianta só jogar aqui, né? Dá aquela massageada na carne, senão não pega. Não vou pôr sal, porque já vem sal. E se tiver meio sem sal, a gente acerta no prato. Agora, eu vou tampar, por isso que eu fiz esse pote aqui, que ele tem tampa. Vou deixar na geladeira até a hora da gente começar a fazer o almoço. Agora, gente, eu já vou ver essas roupas que estão aqui, porque já secou. Já vou tirar do varal, acho que já secou tudo. Foi de ontem. Porque tem bastante roupa para colocar aqui. Já secou tudo. Essa aqui é a bacia da discórdia aqui de casa. Eu tiro a roupa do varal, põe na bacia. E aí eu enfio essa bacia dentro do guarda-roupa. E isso pode acontecer assim, de ficar uma semana ali, sabe? Eu odeio dobrar roupa, odeio. Aí eu fico enrolando pra dobrar, sabe? Mas tô tentando me policiar. Estou tentando, disse. Não quer dizer que eu tô conseguindo.
Bom, gente, tirei as roupas do varal. Eu vou mostrar pra vocês onde fica a bacia da discórdia. Ali, ó. Eu deixo aqui nesse meio, que aqui é um L. Ó. Eu deixo aqui. Deixo aqui, ó. Aí vou tirando, vou empilhando na hora que vê, tá só por Deus. Só que hoje eu pretendo arrumar esse guarda-roupa. Quero tirar tudo, limpar, sabe? É, vamos ver se eu vou ter força pra isso. Então não vou dobrar agora, não. Gente, vocês também são como eu, a brisa gosta de dormir em cima da gente. E nesse momento, ela está dormindo em cima de mim. E eu preciso levantar para começar a fazer o almoço. Eu vou ter que levantar. Fico com dó. Imagina quando eu tiver um filho, gente. Eu tenho dó de acordar um cachorro. Gente, quase que eu ponho papel alumínio sem mostrar para vocês. Eu passei por uma travessa aqui. Cortei duas cebolas pequenas, é que parece que é muito, mas não é não, tá, gente? São duas cebolas pequenas. Eu quero que faça bastante caldo aqui, que eu quero fazer um molhinho que o Wagner gosta. Agora, aí eu joguei mais azeite, um pouquinho de tempero seco aqui, cebola, alho e salsa. Vou colocar papel alumínio e vou levar pro forno pros 40 minutos com papel alumínio. Depois eu mostro pra vocês. Eu não vou falar a temperatura do forno, porque o meu forno é muito devagar, então ele fica no talo, o mais alto possível. Tá? E aí eu mostro pra vocês depois como que, na hora que eu tirar o papel alumínio e na hora que ficar pronto também. Gente, piquei um vinagretezinho aqui. É, aqui tem um tomate, uma cebola pequenininha, né? Daquelas bem pequenininhas. É, dois rabanetes e meio pepino. Aí eu temperei com limão, sal, alho desidratado, coloquei gergelim. Limão e ervas, é um temperinho que eu tenho ali. Pimenta do reino e azeite, só. Aí eu vou deixar na geladeira. Agora eu vou cortar a abobrinha aqui. Peguei essa cenoura, mas acho que eu vou guardar, não vou usar ela não. Acho que vou fazer uma abobrinha refogada e vou começar a fazer o arroz também enquanto a costela tá no forno. A abobrinha ficou pronta. É, joguei uma cebolinha aqui só pra finalizar. E vou jogar ela lá pra boca de trás. Que agora que eu vou fazer o molho, eu vou usar essa boca aqui. E o arroz ainda está em andamento. Demora mais um pouco. Gente, o Wagner me lembrou aqui de bater um suco. Aí tinha morango congelado e abacaxi na geladeira. Eu não sei se a gente faz muito suco com morango. A gente mistura morango com várias coisas. Mas a gente gosta muito de morango com abacaxi. Meu, só façam. É muito bom. Já vou fazer, porque daí eu tirei a louça que já guardei. Vou lavar essa loucinha aqui. E aí só fica a louça do que a gente for comer, usar aqui, né, pra almoçar. Então, bora fazer o suquinho. Ó, gente, deu os 40 minutos. Eu vou tirar o papel alumínio agora, vamos ver como é que tá. Ah, ó. Tá bem do jeitinho que eu queria. Agora eu vou tirar um pouco dessa cebola, porque eu vou usar ela pra outra coisa. Vou pôr até na frigideirinha aqui que eu vou usar. Agora eu vou fazer uma coisa que eu vi no canal da Grace, que o marido dela faz. Hora que tira o papel alumínio, ele coloca manteiga em cima, várias colherzinhas de manteiga em cima da costela. Eles colocam bem em cima assim mesmo, sem muita. Agora, acho que vou chamar o Wagner aqui, que o Wagner entende carne.
Amor, você acha que fica mais quanto tempo? Entendi. Vai tá vindo aqui por lá. Ó, coloquei a manteiga que eu vi no canal da Grace, que fica bem bom. Pra ir pra voltar pro forno sem o papel. Mas quanto tempo você acha? Mas uns 40 minutos, nosso forno é horrível. Mas uns 40 minutos. Aliás, quem quiser, dá um fogão pra gente. É. O nosso forno é uma bosta. A gente tá cuidando muito dele, sabe? Cuida do forno, do fogão, mas... Ele perde muita caloria. Ai, assim que a gente puder, né, bem. Nós vamos comprar outro, principalmente por causa do forno. Então, vou devolver lá pro forno e já mostro. E quando tirar, eu falo o tempo que ficou, tá? Já arrumei a pia aqui e agora a máquina apitou. Eu acho que eu vou pendurar as minhas roupas no varal. E bermuda, uma bermuda que o Wagner usa na oficina. E o resto eu acho que eu vou pôr pra secar, porque o tempo tá bem nublado. E o Wagner precisa dessas roupas pra ele arrumar a bolsa dele à noite. Ele vai levar. Então eu vou fazer isso. Prontinho, gente. Minha roupa tá no varal. Cara, eu amo esse varal aqui, tipo, no alto, porque ele não ocupa espaço. Eu não gosto de varal de chão. Aí, eu penso em depois colocar mais um aqui, ó. Porque cabe mais um aqui em cima, tá vendo? Aí vai ficar dois varais na lavanderia. Vai ficar bom. Bom, e as do Wagner estão secando agora. Eu fiz um negócio aqui correndo, porque o Wagner falou que podia dar gosto de queimado na carne, e acabou que eu não mostrei. O que eu fiz? Aquela cebola que eu tirei, eu coloquei na frigideirinha, coloquei maionese e misturei um pouco pra pegar o gosto. Aí o Wagner passou a costela pra uma outra forma e a gente jogou esse molho por cima. Agora ela vai ficar mais 20 minutos ali no forno. Olha como é que ficou a forma de vidro. Tá vendo? Então esse queimadinho aqui o Wagner achou que ia dar gosto. Como o Wagner entende muito mais de carne do que eu faço o que ele fala, né? Porque senão dá merda. Aí aqui, ó, no forno, a gente mudou de forma, tá vendo? Aí dá pra ver? Aí tá lá, ó, com maionese. Bom, gente, almocinho pronto. Nossa bagunça aqui, a gente arruma só onde a gente vai sentar. O resto fica. Aqui é arroz integral. Aqui tá o suquinho de morango com abacaxi, o vinagrete, a abobrinha e a costela, ó, como ficou. O Vago vai cortar e eu mostro pra vocês. E a Brisa, eu vou dar a bonequinha que eu falei pra vocês lá que eu fiz, eu vou dar pra ela agora também. Pra ela não ficar aqui atazanando o almoço. Né, dona Brisa? Dona Brisa? Caramba, comida. Cortar e não cortava. Aí ele viu que a costela veio dobrada. Só que não dava pra perceber. E ela não abriu na hora que tirou do pacote. A gente achou que era uma costela pequena, porque as costelas que a gente faz de 1 quilo ficam um pouco maior que essa, assim, né? Mas aí agora vai finalizar na frigideira. Vou postar o vídeo mesmo assim e mostrar a realidade. Deu ruim, gente. Então se vocês comprarem a costela, dá uma olhada se ela não tá dobrada. E, gente, o Wagner vai finalizar aqui na frigideira. Coloquei um pouquinho de água. Colocou um pouco de água? Porque ela, na hora que o Wagner foi cortado, os dois, qualquer lugar que ele cortava, ele batia no osso. Aí ele colocou a faca no meio e ela tava dobrada. Sei lá, eu não sei se foi um erro meu também, porque a gente não costuma comprar coisa congelada assim, né, amor? A gente compra do açougue já direto, a gente vê cortando. Eu não gosto de coisa muito pronta, porque sei lá. Mas tá bom, né, nego? Vai dar certo? Vai, vai dar. O que que acontece comigo, amor, quando minha comida dá errado? Eu choro. Eu tô chorando aqui, gente. E eu fico com medo de ter que jogar fora. Esse que é meu medo. Não quero jogar comida fora. Que ia tava pra dentro. Ah, tá. Então esse douradinho é o que tava pra baixo. É, o que ia. E a parte de cima, né? Tinha dado certo, entendeu? E aí o meio ficou pra dentro uma parte da costela, o final dela, né? É. Por isso que a gente achou estranho, né? A gente achou ela muito pequena pra falar que tinha 1 quilo. Ai, Deus. Tá bom. Pronto, gente. O senhor Wagner salvou a costela aí. A gente mostra a realidade, né, Ben? Ah, tem que ser. Todo mundo erra, não é perfeito, não é Masterchef o tempo todo. Verdade. Então, agora é pingou da costela. Agora vamos almoçar. A gente tá morrendo de fome, já é 1 hora da tarde.
Gente, deu certinho. Pegou o tempero, graças a Deus. Nossa, eu ia ficar muito chateada se não desse pra comer. Eu fico muito chateada. O Bag já tá comendo ali. Ficou uma delícia, graças a Deus. Gente, é isso. A gente tá almoçando aqui. Eu vou encerrar esse vlog porque ele vai ficar bem longo. E espero que vocês tenham gostado. Então nem sempre as coisas dão certo, né? E você vê, né, também como a palavra tem poder. De tanto eu falar que é o Wagner que tem de tarde, que é o Wagner que tem de carne, eu vou fazer carne dar errado, carne assada. Tem que ficar com a boca fechada e só fazer, sabe? E é isso. Se eu for arrumar o guarda-roupa, eu gravo um vídeo separado pra vocês, porque vai ficar muito tempo, né? Espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!